Bom dia, hoje é domingo, 30 de julho de 2023. Vamos para a nossa meditação de hoje, Uma Vida com Propósito. Como lidar com o pecado? Nosso texto se encontra em Provérbios, capítulo 28, verso 13. O que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. O pecado foi um intruso na vida do ser humano e Deus. Quando Adão e Eva foram colocados no jardim, o plano era para que vivessem eternamente. Puros, perfeitos, santos, sem pecado. Mas tinham o livre-arbítrio, a liberdade de tomar a decisão de continuar vivendo como Deus havia recomendado ou tomar a decisão contrária, desobedecendo a ordem de Deus. Após Eva comer do fruto e levar para Adão, ambos entraram em confronto com a ordem do Senhor. Ambos entraram no estado de rebelião contra a lei de amor de Deus. Foram expulsos e começaram a viver uma vida em pecado. Começaram a gerar a nova família da terra em pecado. A Bíblia diz que em pecado fui gerado. Toda a raça humana que veio a existir após Adão e Eva, já nasceu em pecado. Já nasceu com a tendência para o mal, para a desobediência. O pecado trouxe separação, mas sabemos que Jesus na cruz religou, reconciliou o ser humano com Deus. Mas há uma solução para o pecado. Todos nós vivemos num mundo de pecado e, consequentemente, sofremos os ataques, as tentações de Satanás e pecamos, desobedecemos a Deus. Mas o que fazer diante disso? O sábio Salomão nos adverte: o que encobre as suas transgressões jamais prosperará. É do comportamento humano, da nossa natureza, esconder as coisas erradas que fazemos. Não temos muita vontade de chegar e confessar diante de Deus o nosso pecado. Muitos acreditam que é melhor deixar escondido para que ninguém saiba. Mas existe uma bênção para aquele que não esconde os seus pecados, para aquele que não encobre, como diz Salomão. A bênção para aquele que confessa e deixa é a misericórdia. E sabemos que as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã e por isso não somos consumidos. Quando não escondemos as nossas transgressões, iremos prosperar, porque Deus irá abrir a porta do perdão para cada um de nós. Mas precisamos seguir dois passos importantíssimos, a confissão e o abandono. Confissão é chegar diante de Deus e abrir o coração a Ele. Você pode dizer: mas Deus já sabe todas as coisas, não precisa eu dizer o que fiz de errado. Com certeza, mas Ele dá oportunidade para que você mesmo chegue até Ele e confesse o seu pecado. Após a confissão, não adiantará nada se você continuar cometendo os mesmos pecados, continuar no erro. Você precisa partir para o segundo passo, que é deixar, abandonar a vida de pecado. Jesus disse: vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Jesus promete nos aliviar de toda a culpa, de todo o pecado, mas não para que continuemos vivendo nele, não para que voltemos e continuemos a mesma vida de pecado. Temos um clássico exemplo da história de Maria Madalena. Jesus a perdoou e disse: vai e não faça mais isso. Vai e não peques mais. O fato de Jesus ter perdoado Maria Madalena não deu um passaporte para que ela continuasse na vida de pecado. Muito pelo contrário, era para que ela abandonasse a vida de pecado. E foi o que ela fez. A misericórdia do Senhor nos alcança quando confessamos e abandonamos. Eu sei que há muitos por aí pregando uma falsa teologia progressista, dizendo que venha como está e fique como quiser. Deus aceita você do jeito que você é e do jeito que você está. Essa é uma armadilha do inimigo Satanás. Ele te aceita como você é, isso não há nenhuma dúvida. Ele ama o pecador, mas aborrece o pecado. Mas a partir do momento que você vem até ele em confissão, entrega o seu coração a Ele, Ele diz para você: vai e não peques mais. Da mesma forma que tratou Maria Madalena, Ele nos trata.
Portanto, não caia nessa teologia barata, progressista, de que venha do jeito que está e fique como quiser, que está tudo certo e Deus é obrigado a te aceitar desse jeito. Deus te aceita como pecador, mas para que você abandone a vida de pecado. O conselho de Salomão é: o que encobre as suas transgressões jamais, jamais prosperará. Mas o que as confessa e deixa, esse sim alcançará misericórdia. Que Deus te abençoe nesse dia e siga um dia feliz na companhia do Senhor Jesus. Vamos orar. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida, de graça e de misericórdia. Queremos, na Tua presença, confessar as nossas falhas, as nossas transgressões, e assim abandonar a vida de pecado para viver conforme a Tua vontade. Nos entregamos em Tuas mãos nesse dia e sempre, em nome de Jesus. Amém. Obrigado pela sua companhia. Se gostou da mensagem, é só deixar o like. Aproveite e compartilhe com os amigos. Sou Marcos Magalhães, um grande abraço, fica na paz e te vejo amanhã.